Esse é o som pesado da banda Revolta 21. E nesse período de férias, sair durante a semana em Porto Alegre é uma ótima opção. Então se liga aí na programação do Porto Verão Alegre. Hoje, às 9 horas da noite, tem o espetáculo de teatro Adolescer. A partir então das 9 horas da noite, a gente segue de som pesado. Trash de primeira com a banda Revolta 21. Thank you.
Não deixou falar, não deixou fazer.